paz, povo de Deus. Como que vocês estão? Eu espero que bem. Estamos na segunda edição do Na Bíblia Podcast e hoje é a estreia de debate, o nosso primeiro debate. Eu vou estar apresentando os dois debatedores de hoje num tema que causa muita polêmica, muita dúvida. É possível perder a salvação? É um tema onde nós vamos trabalhar no campo da soteriologia, a doutrina da salvação. Iremos trabalhar com o calvinismo, arminianismo e, para isso, temos aqui. Vou estar apresentando primeiro o pastor Lucas Eliazap, é isso? Eliazap. O Pastor Lucas, ele é casado com a Priscila, formado em direito pela PUC, é parceiro de profissão da minha esposa. É formado em teologia no Ibicamp, é mestrando em missiologia pelos 100? É, CEAN. Pastor auxiliar da Igreja Batista Povos e Nações, professor de teologia sistemática e teologia bíblica de missões no um seminário teológico batista independente. Pastor Lucas, graça e paz. Graça e paz, Israel. Prazer estar aqui com vocês hoje. Amém. Pastor Lucas, seja muito bem-vindo. Está conosco também o pastor Márcio Chaveiro. Chaveiro é, é apelido ou sobrenome mesmo? Sobrenome. <laughs> sobrenome. sobrenome. Quando falou o pastor Márcio Chaveiro, eu pensei que havia um chaveirinho pequenininho. Nenhum... O cabra é bravo, é alto. <laughs> pastor Márcio, ele é bacharel em teologia pelo Seminário Presbiteriano Conservador, pela Universidade Presbiteriana Mackenzie e pós-graduado em ensino da filosofia pelo Centro de Ensino Claretiano. E mestrado em estudos hermenêuticos do Antigo Testamento pelo Centro de Pós-Graduação. Meu Deus, é como que é, pastor? André Jumper. André Jumper. Isso. E tem mais coisa, viu? É fundador do... e presidente... <laughs> Rapaz céu, o <laughs> pastor Lucas está até só. É fundador e presidente do Instituto Bíblico Graça Irresistível. E professor no curso presencial é, de hermenêutica na instituição... Hebraico, pregação expositiva e teologia sistemática, é professor do Seminário Presbiteriano Conservador de Hebraico, introdução ao Antigo Testamento Teologia Bíblica, e pastoreia a Igreja Presbiteriana Conservadora do Jardim Caieira, é isso pastor? Isso mesmo, Jardim Caieira. Desde 2012, casado com a Vanessa e pai do Mateus. é isso aí. É isso aí. Graças e paz, pastor. Graças e paz, é um prazer estar aqui com você, com o pastor Lucas, conhecê-lo, e Amém. Espero que nossa conversa que seja muito edificante. Amém. Bom, eu já estou envergonhado. Pessoal, eu sou apenas um seminarista. Eu sou Daniel na Cova dos Leões aqui. Eu demorei, eu acho que, uns cinco minutos para falar de tudo aqui desses senhores. Mas vamos lá. Vamos começar pelo pastor Márcio. Uhum. O tema pautado no texto de Hebreus 6. É possível perder a salvação? É possível, pastor? Não. O porquê o senhor afirma? Porque a, a salvação ela depende do decreto de Deus na eternidade, né, para a salvação dos eleitos. E essa salvação ela, ela foi conquistada, garantida pela morte de Cristo na cruz. Então a dívida foi paga de uma vez por todas por aqueles pelos quais Cristo morreu. Então, como Paulo diz em Romanos 8: quem nos separará do amor de Cristo? Não há nada que possa nos separar, nem coisas do passado, do presente, do porvir criatura nos céus ou na terra e não há nada que possa cancelar esse amor redentor então o, o crente ele não pode perder a salvação porque ele está nas mãos do Senhor Jesus e como ele próprio disse que ninguém pode arrebatar das suas mãos então aqueles que o Pai deu ele conhece cada ovelha que ele chama pelo nome então ah, com base nesse nesses textos e vários outros que depois serão citados né, caso tenha necessidade a convicção é de que o crente verdadeiro, o né, verdadeiro crente, ele jamais perde a salvação, porque a sua salvação não depende do seu mérito, depende do mérito de Cristo. Então ele é justificado pela obra redentora de Cristo, que o torna justo perante o Pai. Então é por conta disso ele não tem como perder a salvação. Certo. Essas foram as considerações iniciais do pastor Março. Pastor Lucas, a mesma pergunta: é possível perder a salvação? Bom, de acordo com o texto de Hebreus, que a gente vai debater e que a gente ainda não leu, né? Começar, Sim. Vamos, vamos estar lendo daqui a pouco. É, eu entendo que é possível, é difícil, não é uma coisa que acontece. Tem gente que pensa que perde a salvação e ganha de novo três vezes no mesmo dia. Não é assim, mas é possível dadas certas circunstâncias. Então o crente ele é salvo pela fé no Senhor Jesus Cristo, pela graça de Deus por meio da fé. O que implica que enquanto ele está em Cristo ele está seguro da salvação dele. Portanto essa segurança é bem grande. Mas ele não pode estar seguro da salvação dele se ele não estiver em Cristo. Então se ele se desloca dessa, desse lugar de fé de confiança no Senhor Jesus Cristo ele perde a confiança no Senhor ele pode perder o fruto dessa confiança que é a salvação. Ok. Considerações iniciais, o Pastor Lucas. Eu vou estar lendo o texto, então, e a gente vai estar abordando acerca das questões que o texto traz. O texto de Hebreus 6 diz assim: Pelo que, deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição, não lançando de novo o fundamento de arrependimento, de obras e de fé, de obras mortas e de fé em Deus, de doutrina sobre batismos e de imposição de mãos e sobre a ressurreição de, dos mortos, e sobre o juízo eterno. E isso faremos, se Deus o permitir, porque é impossível que os que uma vez foram iluminados, provaram o dom celestial, e se fizeram participantes do Espírito Santo, e provaram a boa palavra de Deus, e os poderes do mundo que há de vir, e depois caíram, sejam outra vez renovados para arrependimento." Visto que estão crucificando de novo o Filho de Deus e o expondo à vergonha. Vamos ler até aqui. Pastor Márcio, uhum. é, lendo esse texto aqui, a, aqui ele vai dizer, o autor, porque é impossível que os que uma vez foram iluminados uhum. provaram o dom celestial se fizeram participantes do Espírito Santo provaram a boa palavra de Deus os poderes do mundo que há de vir e depois caíram seja outra vez renovados para arrependimento uhum. é, aqui não me parece que o autor de Hebreus está falando de alguém que estava salvo verdadeiramente uhum. ou não então esse é um dos textos mais é, difíceis e polêmicos que no Novo Testamento um dos mais difíceis né? e sem dúvida alguma ele exige um, um esforço maior para entendê-lo quando a gente olha um texto da, da Palavra de Deus. A gente precisa observá-lo dentro do seu contexto. E aí tem que analisar o que que o autor quis dizer com isso para os seus leitores originais. Então, primeiramente, algumas considerações gerais sobre a carta, sem entrar em detalhes, para a gente chegar a isso que você perguntou. Sim. A, a carta foi escrita por alguém que a gente não sabe quem foi é, para os hebreus que estavam virando as suas costas. Alguns estavam voltando para o judaísmo. Então eles estavam deixando Cristo, deixando aquilo que eles disseram um dia crer, e voltando às práticas antigas. Então, por esta razão, a carta aos hebreus ela tem dois propósitos básicos. A primeira é doutrinária e a segunda é pastoral. No final da carta ele fala que é, é dura essa exortação. Então ele escreveu uma carta exortativa. E ele escreveu uma carta doutrinária, porque ele fala da superioridade de Cristo, sobre Moisés, anjos, sobre o sacerdote de Levi, de Arão. E ele vai mostrando a supremacia de Cristo. Por quê? Porque os leitores originais estavam sendo exortados a não caminharem pelo mesmo caminho que aqueles que abandonaram. E aí, então, ele exorta em meio a essas doutrinas que ele apresenta. No capítulo, por exemplo, o capítulo 4, no final dele, o capítulo 5, é, ele já vem falando sobre o sacerdócio de Cristo, mostrando que ele é sacerdote, ou sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque. E aí, no capítulo 5, verso 11, ele fala assim: a esse respeito, tem muitas coisas que dizer e difíceis de explicar, por quanto vos tendes tornado tardios em ouvir. Aí ele vai dizer: olha, eu queria falar mais sobre o sacerdócio de Cristo, mas vocês estão devagar para entender, vocês não têm esse interesse, deveriam ser mestres já pelo que já foi explicado. E aí ele vai mudar o assunto aqui. E aí, quando chega no capítulo 6, ele fala dos das doutrinas elementares. Por quê? Porque ele estava falando de coisas difícil de entender, que ele quis dar uma parada porque eles não os leitores não iam entender profundamente, porque eles precisavam de leitinho ainda. E agora ele fala, eu vou falar de coisas mais fundamentais. E aí, no verso 4, que é o que você leu, ele vai exortar com relação àqueles que participaram com esses leitores, mas abandonaram. E dá para perceber que há mudanças de pronomes aí no texto. Você pegar aí o verso primeiro, ele fala assim: deixemos-nos. Então ele está se incluindo e, e se incluindo junto com os crentes. Ele fala no verso 3, por exemplo, faremos, se Deus permitir. Mas no verso 4, ele já muda o uso pronominal. Ele fala, é impossível, pois que aqueles. Então ele já, veja, não, não está falando dos mesmos que ele falou antes, não está se incluindo. Aí fala aqueles que foram, veja aí, é tudo falando de, deles, aqueles que foram, provaram, tornaram, veja aí no verso 5, provaram, caíram, é, é, renová-los, é, estão expondo. Então veja que aqui ele sempre está falando, verso 7, aqueles, ele está falando de uma outra turma, de um pessoal que apostatou-se da fé. E aí o verso 9 é mais claro ainda. Porque ele diz assim, quanto a vós outros, aí veja, aí ele volta agora o foco para os crentes verdadeiros, os leitores da carta. Todavia, oh amados, estamos, aí ele volta a se incluir, estamos, aí ele volta, muda o pronome. Então, veja que a própria maneira como ele trata, demonstra que ele está é, revelando aqui, direcionando a sua fala para um grupo e, e depois para outro grupo depois volta. Ou seja, ele está falando para os crentes verdadeiros, os leitores originais de hebreus, e está exortando a eles para que eles não cometam o mesmo erro que esses apóstatas, e, e depois ele fala quem eles são, e fala o que eles fizeram, e por que, que eles não podem ser renovados. E aí depois, né, com, para não tomar mais o tempo do pastor Lucas, depois eu posso trabalhar os termos utilizados aqui por ele para classificar. Então eu posso dizer de forma resumida, que ele está falando aqui não de crentes verdadeiros, ele está falando de apóstatas, daqueles que conheceram, mas eles demonstraram com as suas atitudes que nunca pertenceram a Cristo. Então, na verdade, aqui pelo... Deixa eu ver Sim. se eu entendi, é, pastor. A quem ele, no versículo 4, que é, que é impossível os que foram iluminados provar, ele está falando de uma classe que participou, esteve ali, só que já eram apóstatas. Nunca foram... Sim. Crens de verdade, seria então, uma, uma parábola que ajuda muito a entender é a parábola do semeador. Né? Que a semente cai na beira do caminho, aí os pássaros comem, cai, na beira do, cai lá no meio dos espinhos, os espinhos crescem, sufocam. Na, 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 na rocha, aí vem o calor e mata e cai na boa terra. Então, vejo dos quatro terrenos, apenas um era preparado para receber a semente. Os outros receberam, até cresceram por algum momento, tirando a beira do caminho, cresceram, demonstraram um certo entusiasmo e, no entanto, não eram crentes, é apenas aparentemente eles creram nisso. Um exemplo muito claro disso é Judas, o apóstolo Judas. Ele andou com o Verbo de Deus, ele experimentou da palavra de Deus, no sentido de ouvir, de ser instruído. Ele, ele, ele a, provavelmente fez curas, porque estava entre os 70 que voltaram dando relatório de expulsar demônios, de fazer milagres. De dois em dois. É, em de iás. dois em dois, ele estava no meio, então pressupomos que ele também tenha tido a experiência. E Jesus falou que era do maligno. Jesus falou que estava determinado por Deus que ele ia trair. Mas ai daquele que trair. Ou seja, aí é outro aspecto da soberania e responsabilidade humana. Sim. Bom, pastor Lucas, com a vontade. <laughs> Essa introdução que o pastor Márcio deu aqui do, de Hebreus foi linda. Muito obrigado, pastor. Oh, eu que agradeço. Já salvou bastante <laughs> tempo aqui. A gente pode... É, mas, olhando direto para o texto, que é o uhum. tema do nosso debate, uhum. especificamente o versículo 4 até o versículo 6, que são o centro da questão toda, né? é, eu acredito que esses três versículos eles deixam claro que é possível Perder a salvação, certo? Mas eu acho que muito importante, antes de qualquer coisa, deixar claro que esse versículo não está falando de pessoas é, meros desviados. Certo? Vamos colocar assim. Por quê? Porque essas pessoas aqui que apostataram não tinham volta, não tinham como renovar. Uhum. Eu acho que, e eu concordo plenamente com o pastor mais que esse é um dos textos mais difíceis de entender. Uhum. Justamente porque é, essas pessoas aqui, quem quer que elas sejam crentes verdadeiros ou crentes que nunca foram verdadeiros, tinham um tipo de fé nominal, elas, uma vez que fizessem isso aqui que está no versículo 6, que expusessem Cristo de novo a ignomínia, não tinha volta. Certo? Então, se eu entendesse que isso daqui tivesse falando de qualquer pessoa que se desviou, seria uma coisa de dizer assim: ó, "Não preguem mais para os desviados". Mas claramente isso não é o que a Bíblia diz porque nós temos por exemplo Pedro teve ali aquele momento que ele negou o Senhor mas depois ele foi restaurado uhum. e você tem várias situações na Bíblia de pessoas como por exemplo Davi pecou mas depois foi restaurado e pessoas que se desviaram momentaneamente e voltaram e é claro nas Escrituras que é importante que a gente busque os desviados que a gente ore por eles que a gente pregue para eles na medida em que eles é demonstrar em arrependimento que a gente usa a colha de volta na casa e a, e a parábola do filho pródigo está aí para demonstrar que é verdade. O cara era filho, ele era filho, ele era da casa, ele era herdeiro, inclusive, e ele desperdiçou o que ele tinha, era a herança que ele tinha recebido do pai, mas quando ele se arrependeu, tinha lugar de volta na casa. Então esse texto claramente não está falando de pessoas desviadas, certo? É, então, por ser um texto difícil, o que a gente pode interpretar é que esse tipo de pessoa que crentes verdadeiros, na minha opinião, eram pessoas que tinham voltado para o judaísmo e não tinham meramente perdido a sua fé, a sua confiança no Senhor Jesus Cristo. Não era essa a questão. Essas pessoas aqui elas tinham voltado para o judaísmo, não só para a prática dos sacrifícios e o culto no templo, mas. É o que ele fala no versículo 6. Caíram, sim, é impossível outra vez renová-los para arrependimento, visto que de novo estão crucificando para si mesmos a, a, o Filho de Deus e expondo a ignomínia. Ou seja, eles estavam dizendo que o Cristo que o salvou, o Cristo que eles primeiro diz, diziam que criam, era na verdade um impostor, um blasfemo e que a morte dele na cruz foi correta, foi justa. Então isso aqui não foi um mero desviar no sentido de não conseguir vencer a tentação, ou me enfraqueci na fé, ou tive dúvidas. Não. Isso daqui foi uma coisa de realmente desprezar o Cristo e lançar ele na cruz novamente no seu coração, concordar com aqueles que o crucificaram. Depois do que ele viveu. Agora, então, essa é a primeira coisa que eu acho mais importante de tudo: deixar claro que entender que esse texto significa que a pessoa pode perder a salvação não significa dizer que que ele se refere a qualquer desviado, uhum. tá? Esse é o primeiro ponto importante, eu acho, deixar claro no texto, porque às vezes uma pessoa está ouvindo e ela fala assim: poxa, eu sou eu sou um desviado. Uhum. E esse texto que está falando que esse pessoal que caiu aqui não tem mais volta. É, Estou enrolado. É, não, você não está enrolado. Você pode voltar, a porta está aberta. Né? É, se você se arrepender, crer no Senhor Jesus Cristo, a porta da casa do Senhor está aberta para você. Tá? Por outro lado, embora não se trate de qualquer desviado, claramente se tratava de alguém que creu no Senhor Jesus Cristo. Embora é verdade que não eram as pessoas para quem, é, eu acredito que foi Paulo que escreveu Hebreus, para quem ele estava escrevendo, certo? Porque as pessoas para quem ele estava escrevendo ainda estavam na fé, ainda estavam firmes. E aquelas pessoas que ele menciona nesses versículos já tinham se desviado, já tinham perdido a sua fé, já tinham é, crucificado o Senhor novamente nos seus corações, então ele fala deles como aqueles, perfeito. Mas ele descreve essas pessoas com certos termos que são termos de quem teve realmente a salvação um dia, de quem teve algum tipo de fé genuína. Eles foram iluminados pela luz da vida, eles provaram o dom celestial, ou seja, eles comeram do pão que desceu do céu. Eles se tornaram participantes do Espírito Santo, ou seja, eles receberam o Espírito Santo. O Espírito Santo esteve dentro deles de uma forma que aquelas pessoas que não tinham sido iluminadas não tinham recebido ainda. E eles provaram a boa palavra de Deus, e aqui você pode entender no sentido de que eles provaram a boa doutrina da palavra de Deus, ou no sentido de que eles provaram a boa, a boa palavra de Deus, o Verbo vivo que se fez carne, e os poderes do mundo vindouro, ou seja, poderes daquela, daquela vida celeste que você recebe quando você é, se torna um cristão, quando você crê no Senhor Jesus Cristo. Então, esses, essa vida que nós recebemos quando nós confiamos no Senhor Jesus Cristo, não é uma vida terrena, ela é uma vida do mundo vindouro. E esse pessoal provou essa vida, eles viveram ela e depois caíram. Mas esse cair aqui não foi um mero cair, foi aquele cair que ele descreve: expuseram Cristo novamente à ignomínia, ou seja, pisaram no Senhor Jesus Cristo trataram ele como blasfemo. Mudaram de opinião de uma forma tão radical a respeito do Senhor Jesus Cristo, que agora ele era um blasfemo na mente deles. Porque eles tinham que concordar para poder ser recebidos de novo na comunidade judaica. Esse era o contexto, era para os hebreus, que a carta estava sendo escrita. Eles tinham que concordar com as autoridades judaicas que tinham condenado Jesus por blasfêmia. Então, eles, por amor do mundo, por amor... Talvez da glória dos homens, ou até mesmo por, por ameaças. Nós não sabemos, né? Essas pessoas podem ter sido gravemente ameaçadas para chegar nesse ponto. Mas teve um ponto em que elas chegaram ao fato de realmente concordar. É, de fato, Jesus não era o Filho de Deus. Numa questão cronológica, é, até uma pergunta minha aqui, só para eu me localizar no que eu vou perguntar agora ao pastor Márcio. É, aqui já, nesse Peru, já teve o primeiro concílio? Sim. Já teve, já que foi as discussões exatamente uhum. por conta disso, uhum. judaísmo e tudo, uhum. né? Em Jerusalém, Atos 15. Isso, 15, em Asso, é. que Paulo e Barnabé têm uma discussão, é isso, uhum. né? Então, eu acho que é importante a gente definir, até para quem está assistindo o debate. Porque o, o pastor Márcio usou o termo crente verdadeiro, e eu acho importante a gente definir aqui o que é então. Uhum. Ser um crente verdadeiro, porque vamos, vamos na prática, para quem não faz teologia, sim, mas sim. tem essas dúvidas, até mesmo que foi salientada aqui. O que é um ser um crente verdadeiro? Porque na prática nós vemos hoje, ah, me desviei, uhum. ah, voltei. Uhum. Me desviei, voltei. Aqui, o texto está dizendo que quem provou disso é impossível. Então eu tenho duas colocações para o pastor Márcio expor aqui. Uhum. Primeira é: o que é ser um crente verdadeiro uhum. perante a Bíblia? A segunda questão, Pastor Márcio, é que assim o texto, ele, eu entendi tudo as suas colocações, mas a minha dificuldade, uhum. eu tenho que ser neutro aqui, mas trazendo uma dificuldade aqui, a minha dificuldade é o que o Pastor Lucas falou. Participantes do Espírito Santo, a Bíblia diz que o Espírito Santo ele convence do pecado do, justiça e do juízo. Como que alguém participante do Espírito Santo uhum. pode não ser convencido por Ele? Na questão da ótica calvinista. Uhum, sim. Porque os meus amigos calvinistas, todos os calvinistas que eu conheço, falam: não tem como o Espírito uhum. Santo se frustrar. Ele sim. tentar convencer, não sim. convencer. Mas aqui o texto é categórico de dizer que eles participaram do Espírito Santo. Uhum. Então, quer ser um crente verdadeiro e essa questão. Uhum. Por favor. Então, vamos lá. É, o pastor Lucas colocou uma, um aspecto muito importante aqui e eu vou tentar definir sobre a questão da de, diferença da apostasia para o desviado. Né? é importante, como você colocou, para quem está assistindo. Mas sobre a sua per primeira pergunta, né? O que é um crente verdadeiro? O crente verdadeiro é aquele que foi regenerado pelo Espírito Santo. Então ele é dado, ele uma nova natureza e essa nova natureza agora o inclina para Deus, né? Ele agora tem uma velha natureza que é a antiga e ele tem uma nova natureza e agora ele vai buscar é, com a sua mente renovada pelo Espírito Santo, pela Palavra de Deus, sendo santificado. Ele vai sendo transformado à imagem de Cristo Jesus. É o que Paulo diz, por exemplo, lá em Efésios, capítulo 2, que nós estávamos mortos em delitos e pecados, nós andávamos conforme o mundo, conforme a carne, conforme uh, principais e potestades, e éramos filhos da ira, como também os demais. Então nós estávamos debaixo da ira de Deus, e mas Ele nos deu vida quando nós estávamos mortos. Então Ele nos alcançou, nos deu vida, nós éramos cegos, nós não enxergávamos a verdade. Nós, não há um justo, não há um nenhum sequer, não há quem faça o bem. Após a queda, não há um homem que possa desejar Deus por si mesmo, porque ele está morto em delitos e pecados. E aí, quando o evangelho alcança o seu coração pela ação do Espírito Santo de Deus, isso é irresistível. Então, ele é transformado a sua natureza, e é tirado a venda dos seus olhos, e ele enxerga agora as coisas como elas são realmente. E, e a partir daí, então, começa a sua santificação. Então, há um arrependimento, há uma fé, que é a fé, o que? É o conhecimento da palavra sendo desenvolvido. E aí ele vai é, progressivamente sendo transformado à imagem de Cristo. Agora, é verdade que o verdadeiro crente, esse que eu acabei de citar, nesse processo de, de santificação, ele pode ser sujeito a cair em pecados morais, desviar-se da fé em termos morais. É por isso que o apóstolo João, na sua primeira carta, após ele falar no capítulo 1 sobre crentes, é, sobre o gnosticismo estava defendendo, que, que não, não pecava, que, que não, não havia pecado, e se você disser que, Deus, que nós não pecamos, Deus é mentiroso, então ele vai combater nessa heresia, o agnosticismo, melhor dizendo, e aí, ele fala, filhinhos, aí ele direciona, é igual faz o altura que é, ele direciona para os crentes. Se, nós, se vocês pecarem, lembre que tem um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo Justo. Ele é a propiciação pelos nossos pecados. Então, a, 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 mais à frente, ele fala para andar com quem conhece o Senhor Jesus, guarda os seus mandamentos e anda como ele andou. Ou seja, é uma condição de vida. Ou seja, quem é crente busca viver em santidade, busca caminhar com o Senhor. Agora, o crente, quando ele desvia por causa de algum pecado moral, mesmo desviado, vamos dizer, moralmente, ele não discorda que está errado. Ele jamais contesta a Escritura, ele jamais vai dizer que, que Deus está errado, que é injusto e que ele foi enganado e que ele tem que voltar ao ser que ele era antes. Não, ele. Ele está, ele, ele, ele às vezes, envolvido por um período no pecado, pelo prazer do pecado, como Davi esteve. Sim. É, e, e quando exortado pela palavra, e Davi é o, ca, é o caso mais claro disso, porque Davi pecou terrivelmente contra o Senhor, mas quando Natan o exortou, ele falou só o seguinte, pequei contra o Senhor. Não argumenta, o crente verdadeiro não argumenta, eu estou errado. E aí Natan fala, o seu filho vai morrer e, e um e vão, e vão, e da sua própria casa pegar as suas mulheres para todo Israel ver o Senhor. E se você pegar o Salmo 32 e o 51, que é no contexto da exortação onde ele confessa, ele fala: o Senhor é justo no seu falar e no seu julgar. Ou seja, Deus está certo, eu estou errado e eu tenho que arcar com as consequências do meu pecado. Esse é o crente. É o, o crente de... verdadeiro ele não tenta se justificar, Jamais. ele aceita a condição pecaminosa. Deus é justo em disciplinar, me disciplinar. Deus é justo em me corrigir. Aliás, o autor aos hebreus fala isso, fala que Deus corrige os filhos, porque ele não, não faz isso. Se não fizesse, isso, nós seríamos bastardos. Então Deus educa quem é filho dele. Quem não é filho dele, ele não educa porque não é dele, não pertence a ele, não serve a ele. Ele entrega, como está em Romanos 1, as suas próprias paixões para a sua autodestruição. Então, a, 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 no caso do crente verdadeiro, ele, é, você pode chegar nele, e como pastor já tive experiências assim, eu creio que o pastor Lucas deve ter tido também experiência, se não teve, vai ter, de você chegar numa pessoa crente, que você pressupõe que ela seja crente, tá lá adulterando, tá você chega lá e exorta e fala assim: pastor, eu sei que estou errado. Eu sei que eu estou errado, mas não consigo sair. Me ajuda a sair. Sabe? Eu preciso de ajuda a sair desse pecado. Eu sei, é o vício, é o prazer. Sabe? E a pessoa depois Deus vai lá e, e faz como Davi, tira do pecado. Então, esse é o desviado. Aliás, Martin Lloyd Jones tem um livreto, que é um sermão dele, O Clamor de um Desviado, que é o Salmo 51, se não me engano, que ele trabalha isso. Então, nesse texto aqui, não é o desviado. Não é. Nenhum calvinista, eu não gosto desse termo calvinista, gosto de reformado. Nem Calvino gostaria né, desse termo calvinista. Calvino odiaria isso, é, é, eu prefiro reformado. É, nenhum reformado vai concordar que esse texto aqui se tra trata de crente desviado. Aliás, ele fala de crentes meio que desviados, mas à frente de joelhos trópegos. De mãos vacilantes, de crentes que estavam desanimados, alguns que não estavam congregando. Então, ele está exortando a voltar a congregar, a afirmar os passos. Nós não somos daqueles que regridem, mas que progridem. E aí, ele vai falando: justo viverá pela fé. Então, ele está animando aqueles que estavam desanimados, ou caminhando para um desvio, não para apostasia. E alguns, aí pensa assim: por que, que ele fala assim em geral? Porque quando a gente prega para a igreja, a gente não sabe quem é joio e quem é trigo. E você sabe que há pessoas que podem é, ser desviadas moralmente pelo apóstata. E algumas pessoas que caminham conosco podem se revelar como pessoas que nunca foram alcançadas pelo evangelho. E aí, a sua pergunta, né, para não delongar mais, então a primeira foi essa a resposta. A segunda, os termos usados aqui é o seguinte, iluminados. Né, a ideia é que eles foram iluminados com a pregação do evangelho iluminados no sentido de que eles conheceram o Evangelho, as suas mentes foram iluminadas, a palavra de Deus ilumina, mas não no sentido de transformação interna. Eles, por exemplo, se você pegar Judas, ele foi iluminado, ele andou com o verbo da vida, ele andou com o próprio Cristo, ele ouviu os sermões de Jesus e ele foi iluminado. Vai dizer que ele era crente? Não, Jesus falou que não era, é indiscutível isso, Jesus falou que ele não era. E ele foi iluminado. Depois disso que eles provaram o dom celestial. Eles, eles estavam no meio da igreja. Eles receberam as ministrações. Eles receberam a mesma chuva. Aliás, o texto lá mais à frente, ele usa a analogia da chuva. Eles receberam a mesma chuva, só que não deram frutos. Porque não eram do Senhor. É, eles tornaram participantes do Espírito Santo. Participantes do Espírito Santo é que eles, eles desfrutaram das ministrações do Espírito Santo, Deus, usando pessoas dentro da igreja. E até é possível que eles tenham sido usados para expulsar demônios, por exemplo. Mateus capítulo 7. Jesus falou de homens que falaram em línguas, que expulsaram demônios, que fizeram milagres, e ele, nunca vos conheci. Apartai-vos de mim, vós que praticais iniquidade. Eram apóstatas dentro da igreja. E eles participaram, mas não é uma, não é uma ação do Espírito Santo de regeneração. É uma ação, por exemplo, no Antigo Testamento você vê Saul entre os profetas. <laughs> Entendeu? As ações do Espírito Santo podem ser nesse sentido, mas não de transformação necessariamente. Fala que eles provaram. Essa palavra provar é muito importante. Porque aquela mesma palavra usada no Evangelho, quando deu fel para Jesus, ele provou e não quis. Então é, você pode provar algo e não comer. Não gosto. Provei e não gostei. Esse é o termo usado aqui, é o mesmo verbo. E, aí, então, quer dizer que eles provaram da palavra de Deus e eles rejeitaram a palavra de Deus. Eles desprezaram a palavra. E, por fim, para concluir meu raciocínio né, sobre isso aqui, não quero atrapalhar também a fala do pastor Lucas, mas quando ele fala que estão crucificando para si mesmo o Filho de Deus, esta apostasia é tão séria que eles são comparados àqueles que disseram crucificam, crucificam. E então é, eles abandonaram o clímax da revelação, capítulo 1. Eles abandonaram aquele que os profetas falaram. Eles abandonaram aquele que é superior a Moisés, aquele que é o dono da casa, aquele que é o sumo sacerdote, sendo eles judeus. Então, para eles, não tem mais arrependimento. Eles não tem mais chance. É, esse é o caso. Certo. Pastor Lucas, mediante a tudo isso que o pastor Márcio falou. Então, fica claro que o pastor Márcio ele vai é, fazer uma separação aqui, no texto de Hebreus, que ao que me parece o senhor não faz. O que o pastor Márcio quer dizer é que, sempre que se refere a quem se apostatou, Paulo não se inclui, e não inclui os crentes. Quando ele vai falar ali daqueles que não se apostataram, ele se inclui. Então eu vou te perguntar acerca disso, se o senhor concorda, se o senhor vê desse jeito. E eu quero também indagar o senhor num texto. O pastor Marcio citou 1 João, no capítulo 2, no versículo 15, diz: Não ameis o mundo, nem as coisas que estão no mundo. Se algum homem ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Eu quero linkar esse texto aqui com o um texto de João 3:16 Deus amou o mundo. Qual que seria a questão do mundo? Porque quem se, apo, é, se apostatou se apostatou por um motivo, amar o mundo e as coisas que no mundo há. É um silogismo aqui, algo lógico. E então essas pessoas de fato nunca estiveram com Cristo, porque eu tenho essa categoria aqui em falar que o amor do Pai não está neles. Então, a maioria dos arminianos que você vai conversar, eles vai falar que o mundo é, são todas as pessoas, diferente do calvinismo, e corrigir é depois, pastor Márcio. Então, como que o senhor vê essa questão? A, a linha hebreus vocês não, os que se apostataram, na verdade, não, não são aqueles que o, o amor de Deus já não estava neles? Porque a causa que eles se apostataram foi amar o mundo, as coisas que estão no mundo. As coisas foram da fé? Fora da fé? O senhor conseguiu entender? Eu acredito que sim. E talvez aqui eu vou mexer num vespeiro, mas, <laughs> mas vamos ver, né? vamos ver o que, que dá. Que eu acho que muita coisa que eu vou falar, o pastor Márcio vai até concordar, é, e talvez alguns arminianos que estão me ouvindo não vão concordar, porque às vezes é difícil de entender. Mas, bom, Deus ama o mundo, o mundo é todas as pessoas, ponto, acabou. Mas, e o mundo tá cheio de ímpios, o mundo tá cheio de gente ímpia, cheio de gente má, cheio de gente pecadora. Até mesmo aqueles que hoje são crentes, que estão na igreja, vêm desse mundo onde eram pecadores e Todos somos ainda. Todos destituídos. Né, em transformação, em processo de santificação, mas ainda lutando contra o pecado. Sim. É, e se você for lá no Salmo 5, Deus odeia os pecadores? Salmo 11. Vários lugares. E aí, Deus ama os pecadores ou odeia os pecadores? Ezequiel é é 18, né? Deus, Deus fala assim: não tenha prazer na morte do ímpio, tenha prazer em que ele se converta. Se isso não é uma demonstração de amor, é muito amor, né? Deus tem prazer que o ímpio se converta e não que ele morra. Mas a Bíblia diz que ele odeia o ímpio. Né? E a, a gente tenta evitar isso às vezes, falando assim: olha, Deus ama é, o pecador, odeia o pecado. Uma... É difícil separar uma coisa da outra, na verdade. É uma coisa que a gente faz na nossa cabeça para tentar entender. É, e, e, na verdade, Deus faz as duas coisas e não tem contradição. Deus faz as duas coisas e não tem contradição. Por que não tem contradição? Porque Deus ama antes e acima de todas as coisas, de acordo com o Salmo 45, a sua justiça. Deus ama a justiça e depois Deus ama a sua criação. Então, se a criação se coloca numa posição em que ela é algoz da justiça de Deus, em que ela se torna inimiga da justiça do Senhor, é, Deus. Por amor de sua justiça, odeia aquela criação. Mas não significa que ele de despreza a criação. Esse ódio é o ódio de comparação. Na Bíblia, muitas vezes a palavra ódio é usada no sentido amar menos. Por exemplo, Jacó aborrecia Lia. Não é que ele desprezava Lia. Ele amava Raquel mais do que ele amava Lia. Então, se colocasse uma situação que ele tinha que escolher entre Raquel ou Lia. Ele ficava com Raquel. Ele amava Raquel mais do que ele amava Lia. Deus é, amou a Jacó e odiou Esaú. Por quê? Porque ele escolheu Jacó para ser o pai do povo de Deus. E Esaú não. Ele preferiu Jacó. Ele desprezava Esaú. Ele abominava Esaú na pessoa de Esaú, por ser Esaú. Não, ele abençoou Esaú para caramba. Então, um coisa o ódio de Deus é diferente do ódio humano. O ódio, na Bíblia, ele é usado no sentido comparativo muitas vezes. Então, Pode é uma, que, ser que é uma algumas questão vezes... semântica, então? Semântica. Sempre é... tudo é semântico. Semântica é significado, certo? O que significa a palavra ódio naquele contexto? Entende? Diferente do ódio que nós usamos hoje. Agora, por exemplo, quando Deus ama o mundo, então, ele ama o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça mais tenha vida eterna. Ele consegue amar o mundo e, e continuar amando a sua justiça mais do que ele ama o mundo, porque ele dá o seu filho para satisfazer a sua justiça ferida. Certo? A, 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 a cruz de Cristo é a reconciliação entre o Deus ama os pecadores e Deus odeia os pecadores. É na cruz que essa ideia se reconcilia. Por quê? Porque Deus ama os pecadores porque são sua criação. E, por isso, o Filho de Deus vai morrer... Por essas pessoas que Deus criou e Deus ama por serem criação deles. Mas Jesus Cristo vai morrer, porque para que Deus salve essas pessoas com justiça, a justiça dele, que foi ferida pelo pecado delas, precisa ser satisfeita antes. Então Deus não vai salvar os pecadores sem satisfazer a sua justiça. Ele vai satisfazer a sua justiça, que ele ama mais do que os pecadores, por meio do sacrifício do seu filho. E aí ele salva os pecadores com justiça. Então, esse amor que Deus tem pelo mundo. Ele tem que ser entendido nesse contexto. Quando nós amamos o mundo, não é no mesmo contexto. Quando nós amamos o mundo, nós preferimos o mundo à justiça de Deus. E aí nós nos colocamos em oposição ao amor de Deus pela sua justiça. É o máximo que dá para você fazer para entender esse versículo aqui. Certo? Porque não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Esse versículo aqui não faz distinção. Ele fala, se alguém, qualquer pessoa amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Já houve um tempo na minha vida em que eu amei o mundo. Houve um tempo na sua vida que você amou. Houve um tempo, creio eu, que o pastor Márcio Xavier amou o mundo. Mas não significa que Deus não o amava em absoluto, porque Jesus já tinha morrido por ele e... De acordo com a doutrina calvinista que ele acredita, tinha decretado a salvação dele, Sim. mas ele amava o mundo uhum. e de acordo com esse texto, o amor do Pai não estava nele. Então esse amor do Pai não está nele não deve significar que Deus não o amava ou que Deus não me amava, entende? Deve significar algo no sentido de que eu me coloquei debaixo da ira de Deus ao amar aquilo, ao amar o mundo em detrimento dessa justiça. Mas, uma vez que Cristo morreu por mim, se eu crer no Senhor Jesus Cristo e confiar no sacrifício que Ele fez por mim, nas promessas que Ele me deu, eu saio daquele lugar de ira e entro no lugar de amor. Obviamente que ao confiar no Senhor Jesus Cristo, eu desprezo, certo, o, o mundo. Quando o mundo se coloca em oposição à justiça do Senhor, eu prefiro a justiça do Senhor. É por isso que os cristãos se martirizavam, ou, ou melhor, eram martirizados. É por isso que eles sacrificavam, é por isso que eles sofriam. Por quê? Porque eles amavam a justiça de Deus mais do que esse mundo. Eles preferiam fazer a coisa certa e sofrer do que ter prazer nesse mundo em detrimento da justiça de Deus. Mas eu acho que isso daí foi só uma pergunta e isso. eu já tomei tempo. Não, fica tranquilo. Não, tarde. pastor, então rapidamente, só mais dois minutos. Depois eu vou voltar para o pastor Márcio que eu vou perguntar algo para ele à a vez dele ficar na parede. <laughs> mas, então, rapidamente, dois minutinhos. Pra gente ir para eu estar falando dos apoiadores. É, o pastor Mars ele fez claramente aqui uma separação dessas pessoas. O senhor já explicou um pouco acerca do amor. Aplicando isso, a sua explicação, no texto. A apostasia que ele está falando de pessoas que já não eram crentes. Foram participantes e tudo, mas. Foi isso que o senhor quis dizer, né, pastor? Ele fez essa separação. Paulo não se inclui quando ele fala desses que apostataram, que abandonaram. É... Fala sobre isso. Paulo não se inclui entre os que se apostataram da fé porque ele não se apostatou da fé. Ponto. Não significa que não era possível que ele se apostatasse da fé. Você vê, por exemplo, vamos lá em 1 Coríntios, eu acho que é capítulo 9. Paulo fala no versículo 27, mas esmurro meu corpo e o reduzo à escravidão, para que, tendo pregado a outros, não venha eu mesmo a ser desqualificado. Veja que ele empregava esforço, certo? Para vencer a si mesmo. É assim que eu devo entender: se esmurro Qual meu corpo. É, é, 1 Coríntios 9, versículo 27. Eu não acho que Paulo saía por aí se batendo ou que Paulo acreditava que se autoflagelar ia ajudar ele de alguma maneira no processo de santificação. Eu não acredito que é isso que significa o texto. Mas isso que significa que ele empregava um esforço muito grande para vencer o pecado. Ele empregava um esforço muito grande para se manter fiel, para que... Por, por qual razão? Para que não ocorresse que ele, tendo pregado para outras pessoas, viesse a ser ele mesmo desqualificado desqualificado para entrar no céu, desqualificado para, para a salvação, para a vida eterna. Então, ele achava que até onde ele podia saber, ele precisava se manter fiel ao Senhor até o fim e vencer aquelas tendências que dentro dele ainda é, o atraíam para o pecado. E era importante para ele essa luta certo então ele não se inclui entre os apóstatas porque ele não havia apostatado agora se aquelas pessoas pensa comigo se aquelas pessoas que ele estava falando lá em Hebreus que tinham se apostatado da fé não tinham de maneira nenhuma sido salvas certo elas não tinham de fato sido salvas então eh, não tinham que ser renovado novamente para a salvação elas não podiam ser mais uma vez renovadas, elas não tinham sido nem a primeira. Certo? Se elas nunca foram é, crentes de verdade, se elas nunca foram salvas de verdade, então basicamente Paulo não precisava mencionar elas. E se aquelas pessoas em Hebreus que estavam lendo a carta, elas não tinham nenhuma possibilidade de perder a salvação, então Paulo não tinha por que mencionar aquelas pessoas. Ele só tinha que falar, olha, se você é um crente verdadeiro, então isso aqui não tem a ver com você, certo? É, O que dá a entender que ele está mencionando o caso dessas pessoas, o, o que você a razão pela qual parece que Paulo coloca isso daqui é dizer assim, olha, teve pessoas que creram, que receberam realmente coisas celestiais e que essas coisas celestiais são coisas que têm a ver com salvação. E elas perderam isso. E elas perderam de uma tal maneira que para elas nem jeito de voltar tem mais. Certo? Então, assim, é, sejam diferentes. Quanto a vocês, nós esperamos coisas melhores, coisas que pertencem à salvação. Então, é isso que eu entendo. Agora, se você, eu não sei se você vai perguntar depois com relação à palavra é, provar. Existe, sim, essa... essa Maneira de interpretar a palavra provar. É claro que existe. O pastor mencionou até o, o, a esponja com vinagre. É possível que ela provar ali signifique meramente dar uma. uma né? sentir o gostinho, sentir o cheirinho. É possível. Mas também é possível que signifique receber. As duas coisas são possíveis, certo? Porque se você pegar lá em Hebreus mesmo, na própria carta, no capítulo 2, é. Acho que é o versículo. Eu perdi aqui o versículo que fala assim que. Aqui, é. Não, é o versículo 14. Faz assim, eu vou estar então apresentando aqui os nossos apoiadores. E aí eu vou procurar a referência. Aí você procura a referência e a gente já vai acerca dessa palavra provar então. Pessoal, vocês estão vendo que o debate está muito bom. Eu particularmente estou aprendendo muito. Eu tenho certeza que você também. Mas não vamos falar de dúvidas agora. Vamos falar de certezas. Eu, eu quero falar aqui sobre a conficções Você que tem, você que é pastor de igreja, você que é líder de algum grupo e deseja estar é, tá fazendo camisetas. com a, a logo da igreja, algum congresso, né? o pessoal evangélico gosta disso. Então, é, eu vou deixar aqui a solução para você: você vai ganhar 10% de desconto. Você vai ligar lá na Bioconfecções, você vai falar, ó, assistiu na Bíblia podcast, assistiu o debate lá, o pastor Lucas, o mais, deixou doido da cabeça. E <laughs> eu, eu quero um desconto: eles vão dar 10% de desconto para você. A, a, é, a Bioconfecções. O telefone, o WhatsApp, é 019-991-26-1555. 019-991-26-1555. É, também tem o Instagram, que é o arrobabil.confecções, sem acentuamento, tá bom? C-C-O-E... S. Segue lá no Instagram também. E eu quero falar rapidamente do Ibicamp. Você, que está perdido aqui nessa conversa, mas o que que eles estão falando? E foi falando de Calvino. Quem é Calvino aqui não tem cabeça, <laughs> né? E a gente sabe que é o contrário, né? O careca era o Armínio o cabeludo era o Calvino. <laughs> mas o que, que é isso? Eu quero aprender mais, eu quero entender. O Ibicamp é o Instituto Teológico de Campinas. Tem ajudado a milhares e milhares de pessoas crescerem na graça e no conhecimento. Tem o curso médio de teologia, que, se eu não me engano, são 32 matérias, e o Bacharel, que, se não me falha a memória, também 48 matérias. Também tem o um curso de pregação. O que, que é um sermão é, expositivo? O que, que é uma, um sermão textual, um sermão temático? Como me portar em cima do público, como falar no microfone, é, como montar um sermão, início, meio, fim, como aplicar, é, como é, apresentar o sermão dentro do horário proposto para palestra, para pregação, tudo isso é muito importante. Curso de capelania, eu quero ministrar a palavra de Deus em um presídio, nos hospitais. Eu conheci uma moça que ia pregar no hospital, gente do céu. Ela chegava lá, aqueles pessoal da de, de todo mundo, gritando, falando, é. o, o, o pessoal no leito lá, a família, como se comportar nesses ambientes. O curso de capelania é para isso. O curso de pregação para você se tornar um pregador melhor, para você crescer na graça e no conhecimento. Então, o Ibicamp trabalha com tudo isso, aperfeiçoando você. A Bíblia diz que é, quem deseja o episcopado... A Bíblia vai dizer, o Paulo falando para Timóteo, tem que ser irrepreensível, tem que estar apto ao ministério. E é para isso que o IBICAMP serve. Vou deixar aqui os telefones, qualquer informação que você queira saber, valores e tudo. É o 019-3234-9317. 019-3234-9317. Ou também pelo WhatsApp. 019-99304. 6804 99304 6804. Provavelmente vai ser a irmã Raquel que vai estar te atendendo. Amém? Vamos voltar aqui ao debate. Já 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 estamos caminhando ao fim. É, Pastor Márcio, uhum. o que me chamou a atenção aqui foi a palavra é, provar e não gostar. Qual é a palavra mesmo, o termo? Provaram. É, é, o provar é de provar e não é, gostar. Rejeitar aquilo que você provou. Então Como Jesus fez na cruz. Mas a graça não é irresistível. Como que alguém ah, prova é, e não gosta? Então, mas a questão é que aqui a graça resistir não foi aplicada a eles. É, a pregação do Evangelho, o chamado de Deus, ele é geral e ele é eficaz. Então aqueles a, aqueles que ouvem a palavra e apenas é, ouvem a palavra e a rejeitam, Sim. semelhantemente àquela parábola da, da, do semeador que eu falei no início. Então, a semente cai na beira do caminho, cai no espinho, cai na rocha, mas a terra arada e preparada foi a última. Então, quando a graça irresistível é para a terra preparada, que Deus prepara para receber a boa semente. Então, no caso dos eleitos, eles, quando ouvem a palavra, é, a, o coração deles está sendo preparado para esse momento, e aí, então, é dá boa semente, dá crescimento. É, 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 quando, é o caso de Lucas 18 e Lucas 19, é bem claro isso. O jovem rico ele foi até Jesus, nós sabemos da história, e ele rejeitou. Ele preferiu continuar na sua riqueza, o seu coração na riqueza. Jesus mostra aos discípulos que é impossível um rico entrar no reino dos céus. É lógico que ele não está dizendo que o rico não entra no reino dos céus, ele vai explicar depois, dizendo que quem coloca o coração na casa, em mães, em família, não no reino, não recebe nessa vida. Então o jovem deixou de seguir a Cristo porque o seu coração estava nas riquezas. Ele ouviu a palavra. Ele, ele ouviu a pregação do próprio Cristo e ele rejeitou. No capítulo 19, já mostra Zaqueu. Zaqueu, que também era rico, era publicano, né? e rejeitado, ao contrário do jovem rico, que era admirado até pelos discípulos, né? que ficaram escandalizados dele não, não ser recebido, Zaqueu foi rejeitado pelo público. E Zaqueu, sem que Jesus falasse nada, ele próprio mostrou arrependimento. E, e, e ele falou que iria ressarcer a quem ele tivesse defraudado e daria metade dos seus bens aos pobres e tal. E Jesus, falou, hoje houve salvação nesta casa. Mas quem se dirigiu a Zaqueu foi Jesus, não foi Zaqueu a Jesus? É Jesus que o chamou. Se a gente pegar também no caso, há tantos outros casos, né? É, Paulo, por exemplo, quem que diria que Paulo seria convertido? Paulo era um boi selvagem. Paulo estava, foi para Damasco irado, querendo acabar com o cristianismo. E o Senhor Jesus jogou ele no chão. Ali a ideia no texto é, é como se Paulo fosse aquele boi bravo lá da Espanha que sai dando chifre, bufando aqui do desenho lá. E Jesus está no meio do caminho lá e pega ele pelo chifre e joga ele no chão, e, e dobra Paulo e fala: e agora você é meu. Então você vai me servir, você é vaso escolhido. Então, é mais claro do que isso, é né? porque qual é a possibilidade humana de Paulo crer em Jesus? É, ele odiava Jesus mas eu tenho uma pergunta Sim. pastor tudo bem questão de Paulo mas na questão por exemplo de Jesus ali uhum. é, ele prega para o jovem rico uhum. o porquê ele prega para o jovem rico Qual que é o motivo é apenas didático Será que ele ele pregou para não ter uma possibilidade de salvação ali naquele momento então, é, primeiro, que quem procura Jesus é o jovem rico, né? ele que vai até Jesus. E Jesus, em nenhum momento, ele rejeitou qualquer tipo de conversa. Ele sempre procurou responder, até às vezes duramente, dependendo se fosse um, um fariseu, quando eles mandam lá os saduceus, os herodianos e tal, os fariseus. Ele deu resposta a todos eles, e mesmo com intenções ruins. É, e no caso, o jovem rico que procurou ele. E ele responde a esse jovem rico. Ah, agora o que você pode dizer é o seguinte a narrativa traz um ensino teológico sobre esse fato de do jovem rico ouvir a pregação e rejeitar sim por quê porque a pregação também não é só para salvar também para condenar então ela, ela, aqueles que a rejeitam eles estão assumindo para si maior juízo então no caso do jovem rico ele rejeitou a, a pregação. e No caso de Zaqueu, não, ele creu. Agora creu por quê? Porque ele foi regenerado. É, a, o que está por trás da, da aceitação de Zaqueu é subjetivo, subjetivo no sentido de, da ação sobrenatural do Espírito Santo, que Jesus falou para Nicodemos, que é nascer de novo. É algo que a gente não vê, mas está ocorrendo no coração ali. No caso do jovem rico, não. Ele demonstrou, segundo a sua própria natureza caída, que ele amava muito mais as riquezas do que o próprio Senhor Jesus, embora, aparentemente, externamente, demonstrasse ser um jovem religioso e piedoso. Ele quebra todos os mandamentos, porque o Senhor Jesus pergunta para ele se ele guardava os mandamentos que diziam respeito ao relacionamento com o próximo. Não furtarás, né? não matarás e tal, e ele só aborda esses, esses mandamentos. E aí, até o pastor aqui falou umas devocionais nos Dez Mandamentos, né? eu vi lá, é. muito bons, né? por sinal. E, e aí, ele aborda apenas o relacionamento social. E aí, quando Jesus fala assim, então, te falta uma coisa: vende tudo, dá aos pobres, você se ama o próximo, meu, dá aos pobres e segue-me. Você não falou que eu sou bom mestre? E bom é um que é Deus? Você diz que eu sou Deus. Então, me ame primeira parte dos Dez Mandamentos. E ele amou mais as riquezas e não quis. Então, ele quebrou todos os dez mandamentos que ele disse que cumpria. Cumpria externamente. Então, a narrativa, aí é o propósito da narrativa, a narrativa traz esse sino teológico de que essa rejeição, mesmo por aqueles que aparentemente cumprem a lei, ou que ah, são vistos pelos homens como pessoas piedosas. E aí você tem esse contraste, claro, entre ele e Zaqueu que Lucas coloca muito de forma muito didática isso para mostrar que aquele que era visto como traidor da nação descumpridor da lei e era judeu ele foi alcançado pela graça e aquele é loucura isso é escândalo para o judeu e aquele que que era visto como é, virtuoso da teologia da prosperidade porque a ideia do judeu era que o judeu rico era abençoado por Deus aquele foi rejeitado. E é por isso que Pedro fala, eis que nós deixamos nossa casa e te seguimos. Oh, peraí, Senhor, nós fizemos isso, né? Não, aí Jesus fala, sim, ninguém que tenha deixado casa, ele muda. não é Casa, ele fala propriedade. Mulher, relacionamentos. Irmãos, pais, filhos, não é só propriedade. Por causa do reino de Deus. Então Jesus coloca que qualquer relacionamento que esteja acima de, do relacionamento com ele é idolatria. E aquele jovem era idólatra. E ele permaneceu na sua idolatria. Pastor Lucas, sobre isso, agora, o pastor Márcio trouxe um ponto muito interessante. Porque no texto de Hebreus 6, o pastor Márcio, de maneira categoricamente, aqui, ele falou que Paulo não se inclui. Só só vou fazer uma correção aqui, né? Eu não defendo que Paulo é o autor, não. Ok. Tudo <laughs> bem. Eu, particularmente, acho que é Barnabé, é, mas. Eu acho que é Apolo, mas é, é, então. <laughs> Paulo Barnabé! Paulo é Barnabé Apolo, e Apolo. <laughs> é Apolo! Primeira vez que eu gostei! Mas, mas, mas eu prefiro não defender nenhuma autoria, porque é. só o Espírito Santo sabe. Né? Eu acredito que é. pode ser qualquer um dos três, ou, nem ou um nenhum dos, dos três, três. Mas, é, mas sabe, amém. Né? Mas nessa questão, tá bom, Paulo não se inclui. É, o senhor também concorda que Paulo não se inclui, até mesmo porque o texto deixa claro isso, mas a ótica muda. Sobre Zaqueu e o jovem rico que o pastor Março é. trouxe aqui, então, o que me parece é que a iniciativa sempre é de Deus. Não tem nada que o homem possa fazer. A iniciativa é de Deus. Deus vai atrás. É, a, a par, partindo dessa ótica, aqui em Hebreus 6, um, não é isso? Aqueles que não se apostataram, foi Deus que teve iniciativa, como Paulo. E aqueles que se apostataram, aqui não foi. Aqueles que deixou o judaísmo, foi atrás, se converteu aparentemente, mas como foi a iniciativa deles e não de Deus por eles, Eles, o fato é que eles abandonaram? Não seria isso? Tá, é, se eu puder só voltar naquele versículo que eu não por achei. Favor, por favor, por favor. É Hebreus 2, versículo 9. Eu estava com 19 na cabeça, cheguei aqui não tinha 19 no capítulo, <laughs> falei, meu Deus, e agora? Mas era o versículo 9. É, Vemos todavia aquele que, por um pouco, tendo sido feito menor que os anjos, Jesus, por causa do sofrimento da morte, foi coroado de glória e de honra para que, pela graça de Deus, provasse a morte por todo homem. E a, no português e no grego é a mesma palavra. Então, assim, é possível de um jeito, mas também é possível que a palavra provar. Signifique comer, porque Jesus não deu uma provadinha na morte, ele engoliu ela inteira. Ele, ele morreu, ele morreu de verdade, certo? Então, é possível que a palavra provar, lá em Hebreus 6, quando Paulo fala sobre a questão dos apóstatas, signifique que eles de fato é, viveram a salvação, pelo menos momentaneamente. Sim. Tá, agora, isso é um ponto, né? É com relação a. A, a questão de Zaqueu e do, e do jovem rico, eu acredito que a iniciativa sempre é de Deus, toda vez que alguma coisa boa acontece. Qualquer coisa boa. A graça do Senhor ela é a fonte de todo bem, não existe nada bom que exista no universo que não venha de Deus. E se uma pessoa se aproxima de Cristo, é porque Deus, de alguma maneira, operou para trazê-la até lá. Eu acredito que o pastor Márcio concorda com isso também, não temos problema nisso. Na verdade, até, como Jesus falou, é, todo o que o meu pai envia a mim vem. Me deu, vem a mim. Então, a pessoa vem, quando a pessoa vem, quando aparentemente parece que a pessoa teve a iniciativa, não foi ela que teve a iniciativa, foi Deus que teve a iniciativa. Certo? Deus sempre tem a iniciativa. Até mesmo no caso daqueles que se apostataram, a iniciativa Deus sempre... foi de Deus. Se a pessoa se aproximou da igreja, vamos supor que seja só para provar, certo? Vamos supor que esse ser iluminado, que esse experimentar algumas coisas, seja só uma experimentadinha, não seja realmente ser salvo. Eu vou usar o termo que Calvino usou: hum. bota o pirulito na boca, depois cheira. Como é que é? Bota o pirulito na boca, sentiu o gosto, agora. Tinha, tinha pirulito na época dele? <laughs> eu não sabia. Eu estou usando o termo pirulito, mas ele fala um doce lá que eu não vou lembrar. Ele fala com um outro doce. Isso. Né? Contextualizou. Mas vamos é. pensar assim: se, que seja isso, que seja só colocar o pirulito na boca da pessoa para tirar depois. Poxa, experimentar nem que seja um pouco. É bom. É muito bom. Mesmo que seja participar temporariamente de. Bênçãos da aliança ou coisas relacionadas à salvação, mesmo sem ter a salvação de fato, é muito melhor do que não experimentar nada nunca. Experimentar um pouco, uma gota da graça de Deus, é melhor do que um mar de pecado. Então, o, o, o rico que estava lá no inferno, quando Lázaro morreu e Lázaro estava no seio de Abraão e o rico estava no inferno, ele pede uma gota para molhar a língua. Quando você está numa situação em que não tem bem algum ao seu redor, tudo ao seu redor é só maldade, qualquer gota de bem é muito boa, né? E sempre vem de Deus. Todo bem, a iniciativa vem sempre do Senhor. O fato dessas pessoas é não terem perseverado até o fim e sido finalmente salvas, né? Entrado no céu e, e vivido a eternidade. Não é porque faltou algum tipo de graça de Deus. Deus deu a graça, eles resistiram. Né? Como Deus deu a graça ao povo judeu. Vós sempre resististes ao Espírito Santo, não é o que Estevão fala para os judeus que estavam apedrejando ele? Então, as pessoas resistem à graça. Esse é o problema. Se você pensar em praticamente tudo que o pastor Márcio falou aqui. A única coisa que eu discordaria com ele seria o i do resistível. Só. O resto, eu concordo com tudo. É a graça que toma a iniciativa, é Deus que escolhe salvar o homem. É, é... Tudo isso é absolutamente verdade. A única parte que eu discordo, e eu entendo que a Bíblia me dá. É... Ela me escora nisso, ela me diz, olha, você. Pode acreditar nisso é que o homem é capaz de resistir à graça do Senhor em certas situações. Certo? É, é claro que se Deus quiser que uma pessoa faça alguma coisa irresistivelmente Deus é Deus ninguém ninguém vai fazer braço de ferro com Deus. Né? Mas a Bíblia deixa claro que a graça ela pode ser resistida ela foi resistida em várias situações. Pastor Lucas, então essa seria a é, posição. Só um minuto eu corto essa parte tá? O Jorge. Abre lá para minha esposa, por favor. Tá te ela tá ligando, Depois edita essa parte, tá, gente? <laughs> senão ela... Por favor, senão eu não consigo enfrentar essa questão de debate aqui. Voltando. Não. é... Mas ficou. Cl... Era isso que você tinha perguntado. Sim, ficou, ficou claro. Mas agora, antes de passar para o Marcos, eu vou te colocar na parede de novo, Lucas. É. É. Eu vou te dar, vou exemplificar aqui. Suponhamos que o. que o pecado, o mundo, é um cacto. É um cacto. Ninguém vai querer comer um cacto. Vai machucar, é ruim, não sei. E a graça seja. Eu vou falar o meu gosto: um bolo de fubá. Que é o melhor bolo que eu acho. Ah, é, um, é algo delicioso, fantástico. É. A iniciativa sempre foi de Deus, você deixou claro isso. Aí é, Deus tem a iniciativa, a pessoa experimenta o bolo de fubá. E ela já sabe que o gosto do caco é tá ruim, porque ela vem de lá. Ela vai querer ir para lá? Ela vai é, resistir a, a esse bolo? Ela vai experimentar, ela vai falar, meu, que bolo suculento. Mas eu quero machucar minha língua de novo. Não é ilógico isso daí? Com certeza. Absolutamente ilógico. Mas o pecado nunca foi ilógico. Não tem razão para acreditar que o pecado seja algo racional. Ele nunca foi. Adão pecou no jardim do Éden, certo? <laughs> Ele estava no paraíso. É, basicamente, a salvação é uma restauração do estado original do homem. Claro, melhorada, mas é, é, é isso é uma restauração. O homem trocou o paraíso pelo que a gente está vivendo hoje. Não é racional. Nunca foi. O pecado nunca é racional. O pecado é sempre irracional, sempre ilógico. As pessoas quando pecam, eu quando peco, você quando peca, Pastor Márcio quando peca, qualquer ser humano quando peca está agindo tolamente. Por isso que a Bíblia trata os tolos como pecadores. A tolice é pecado. Bíblicamente ser tolo não é um direito de ninguém. Ninguém tem o direito de ser, de ser tolo. Você não tem esse direito. Porque o pecado ele é sempre irracional. Então, uma pessoa fizesse seria irracional, seria absolutamente irracional. Mas por que razão ela faria isso? Por razão nenhuma. Toda vez que uma pessoa peca, toda vez que uma pessoa abandona o Senhor, toda vez que uma pessoa se afasta do Senhor, ela está agindo irracionalmente. Uma coisa que os dois pastores, para a gente caminhar para o final, tem que concordar. Esse assunto é paradoxal. Não dá para você, é, pelo menos eu acredito assim. Não dá para você tratar desse assunto como se fosse um mais um é igual a dois. Você vai ter coisas paradoxais até mesmo porque Deus ele é soberano, ele é o eu sou e não dá para a gente explicar Deus, né, a sua magnitude. Mas partindo desse exemplo, Pastor Marcos, eu, eu preciso que o senhor fala isso também. E o Pastor Lucas trouxe um fato muito interessante acerca do Éden. Uhum. Adão era diferente de nós. Adão foi gerado com pecado, ele tinha pecado nele e ele escolhe errar. Houve livre arbítrio no Éden, porque pelo que me parece Adão ele escolheu o cacto, ele uhum. não quis o bolo. Sim. E, e hoje nós temos é porque nós já nascemos pecadores, tudo bem, mas Adão não. Adão, no, no, no caso de Caim e Abel, é fácil identificar ah, o pecado. Mas e no caso de Adão, uhum. no jardim? Ele, ele trocou o bolo pelo cacto? Vamos lá. primeira a questão que o, o pastor Lucas falou, é de nós escodarmos eu acho que nós discordamos de alguma outras coisa. Aqui o debate não dá para a gente aprofundar tantos detalhes. né? Mas no aspecto da graça, resistível ou irresistível, que ele falou. Se eu acreditar que a graça ela é resistível. Seria mais ou menos assim: Deus quer que você seja salvo. O diabo não quer que você seja salvo. Está quanto o jogo? Tá. Um a um. um. Quem é que desempata? Na perspectiva? Você. O do... arminiano, é você. Então, Deus quer que você seja salvo. Ele providenciou a salvação para você. Cristo morreu por todos. Não por uma pessoa específica, que é a posição arminiana. É, você... Então, o voto é um a 0. O diabo não quer que você seja salvo. Um a um. Quem é que desempata é o homem. Então veja a posição que coloca o homem em relação ao plano de salvação. Então o homem se torna mais poderoso que Deus e o diabo. Se tornaria o protagonista. É, ele é o protagonista. Na verdade, e quem dá a última decisão é ele. E não é Deus e nem o diabo. O diabo é um servo de Deus. Né? É, mas nessa, nessa, nessa comparação. Agora, naquele texto que ele citou, né, de Hebreus 2, do Provaram. Provasse a morte por todo homem, Jesus provou a morte, mas ele não foi dominado pela morte. Então a morte não venceu. Então reforça a ideia do provaram do capítulo 6 lá. Porque eles provaram e não foram envolvidos por aquilo que eles provaram. Eles rejeitaram. Então o sentido é o mesmo. Né? Para mim não mudou nada. Apenas reforçou a ideia do verbo provar lá. Aliás, só mais um detalhe né, por causa da, do tempo. É, o autor aos hebreus ele usa muito, comparando e exortando os crentes aqui, no capítulo 3 ele faz isso, é, com relação àqueles que saíram do Egito e eles morreram no deserto por sua incredulidade. Eles eram apóstatas, eles se consideram assim. E eles morreram por causa da incredulidade, 20 anos para cima. Entraram na terra prometida os de 20 anos para baixo, que cresceram, no, no, com exceção de Josué e Caleb. Então, eles eram do povo de Israel, mas eles não eram verdadeiros israelitas. Né? Eles não pertenciam à aliança de fato, eles rejeitaram. E ele até usa. Hoje, se ouvir a, a, a sua voz, não né? endureçais o vosso coração, como foi na provocação. Então, ele, ele exorta os crentes para que não cometam o mesmo erro que aqueles apóstatas. Lá de Israel fizeram no deserto, para que Deus não venha. No capítulo 10, depois os irmãos podem ler, ele fala assim: se lá no Antigo Testamento uma pessoa era morta por causa de rejeitar a lei, com duas ou três testemunhas, muito mais ao rejeitar o filho. Então aí ele fala de cair nas mãos do Deus irado. Então ele está falando da seriedade desta apostasia. De pessoas que tiveram realmente conhecimento da verdade, tiveram a oportunidade e agregaram a elas juízo. Então elas nunca, jamais pertenceram. Nessa argumentação, né, com todo o respeito ao, ao pastor Lucas, e tem sido muito agradável conversar com ele aqui, porque ele é respeitador, né, e, e, e a gente está aprendendo junto, mas nesta posição de que, uh, o, é, o, ele em certo momento, ele coloca, para mim foi essa minha interpretação. De que ali eles perderam mesmo, porque até os termos, não, é, é, não pode renová-los e tal. Então, o, a, essas pessoas podem chegar a uma condição de não de perder completamente a salvação, mas não pode ter, a, por outro lado, não pode ter a defesa de que um crente tem total certeza da salvação. Ou seja, eu tenho em uma condição certeza na posição que defendeu que alguém pode não ter, ter a certeza de que jamais ela pode ser renovada. Mas eu não posso defender que um crente verdadeiro tenha certeza da sua salvação até o final. Então, é, para mim, é contraditório. Agora, a questão é: na visão reformada, a gente entende da perspectiva, e eu acho que essas coisas não são. Não é um paradoxo. Para mim, é questão da primícia da depravação total. É, por exemplo, você pegar a posição pelagiana, arminiana e calvinista, dá para exemplificar bem com um rádio. Eu tenho um rádio e te dou. Você é o, o cara que conserta. Aí você fala assim, ô oh, pastor, o seu rádio queimou, um, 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 saiu um fiozinho aqui, só eu arrumei ele já voltou a funcionar. Aí você fala assim, não, pastor, é, esse rádio seu se deu um curto circuito lá, deu uma queimadinha na placa lá, mas eu troquei a placa e tá beleza. Ou você pode falar assim, pastor, queimou tudo. Só um novo rádio. Primeiro primeiro rádio, pelagiano. Só um fiozinho que soltou. O homem não estragou tanto assim com a queda. Segundo rádio, a menina deu uma queimada boa, mas ainda tem muita coisa boa ainda. Ele pode ainda ser consertado. Terceiro rádio, é o reformado. O reformado. acabou tudo. O homem foi completamente afetado pelo pecado, desfigurada a imagem de Deus nele. Só a graça irresistível de Deus para transformá-lo completamente. Então ele não tem condições de, por ele mesmo, ele a vontade dele é contra Deus. Agora, voltando ao caso de Adão. É, porque aí é onde é entra. É, porque aí. Sim. É, tudo bem, entendi tudo o que o senhor falou na perspectiva da gente já nascer sim, com o um pecado. Mas sim. no caso de Adão. Sim. E vamos lá. Adão, você tem que trabalhar criação, queda, redenção e consumação. Nessas etapas que a Bíblia. Ela é os quatro conta. pilares da Bíblia. É, então, na criação, o homem foi criado perfeito, mas com a, ele, tinha, ele podia exercer vontade contrária à sua natureza. E ele tinha livre-arbítrio. O que é o livre-arbítrio? É alguém que está livre de influências internas ou externas. Então, ele tem um juiz de futebol, é um bom exemplo. O cara não pode ser torcedor, é São Paulo e Corinthians. Eu sou São Paulino. Então, aí, o cara, o cara é corintiano, mas, lógico que ele, ele vai puxar lá para o Corinthians. Ou ele é São Paulino? Não, tem que ser um cara que é Palmeiras. Não, nem Palmeiras, não pode ser para nenhum. Então ele tem que ser um cara neutro. Ele não pode ser influenciado pelo seu, seu sentimento. Isso é arbítrio, é alguém não influenciado. Então Adão era alguém nessa condição. Ele não tinha, ele tinha o livre-arbítrio. Porém, ele tinha a possibilidade de tomar uma decisão contrária à sua natureza santa. Por quê? Porque ele não tinha passado pela prova ainda, não? ele foi reprovado, ele, por isso que ele não comeu da árvore da vida. Nós, em Cristo, lá na consumação, porque Cristo é o segundo Adão, e ele passou na prova e em nosso lugar, nós estaremos em melhor condição que Adão, porque não haverá possibilidade de agir contra a natureza santa. Então Adão tinha livre-arbítrio. Ponto. Segundo, depois da queda, o homem tem livre-arbítrio? Não. Por quê? O homem está livre de influência? Depois da queda, é lógico que não. Você não tem como dizer que está. Ele, ele foi afetado pelo pecado. Ele está no mundo de pecado. Ele está numa cultura de pecado. Ele está em relacionamentos de pecado. Então ele está movido pelo pecado, pela desobediência a Deus. Então ele não tem livre arbítrio. Ele tem que é chamado na teologia reformada de livre agência. Livre agência é o que ele é livre. É um ser livre, mas que age de acordo com a sua natureza caída. Ele é o urubu, gosta de carniça. Ele gosta, ele come o cacto. Ele gosta do cacto. Ele é o porco. Você pode dar perfume nele bonitinho, ele vai pro chiqueiro. É a natureza dele. E aí, quando ele é alcançado pela graça, que é o poço, até usa esse exemplo aí, ele é o porco, é o homem pecador. Aí ele está lá comendo lavagem e Deus transforma em gato. <laughs> então o gato é limpo. Então ele tem uma nova natureza, só que nesse caso ele tem duas, ele tem o porco ainda. É, é o velho homem. Por isso que Paulo diz: o que quero, não faço, o que, quero, é, o que não quero, faço, e o que quero, não faço. Então, é uma luta de, de mim: a, a, a quem me livrará do corpo desta morte? Né? Há um velho Paulo atrás aqui, que vai ser só livre de mim quando eu for transformado completamente. Então a, a questão é essa: o homem não tem livre-arbítrio depois da queda. Pastor Lucas, para tá, é, é, a gente caminhar... Vamos caminhar ao final. Você é, uhum. esse é o, o último, depois a gente vai <laughs> para as considerações finais. É, bom, sobre o Éden, porque na, na visão, então, é, do pastor, houve livre-arbítrio. Não sei se o texto, eu acho que não tem nenhum texto de maneira linear, literal, dizendo que esse livre-arbítrio acabou. Mas o, o pastor, ele tem essa ideia conforme ele citou até Romano Sérgio, Romano se eu não me engano, isso. bem, que eu quero fazer no fato. Como que o senhor vê essa questão do, do Adão, para a gente fechar? É, deixa eu... Eu estava com uma coisa para falar aqui, eu estava eu aguardando, não posso esquecer, não posso esquecer, e aí... É por isso que eu tenho o caderno, quando eu nota já não devia ter trazido, devia ter trazido. Mas, é, bom... O que, o que eu gostaria de dizer, uma coisa que assim, talvez o, o, o pastor Márcio é, vai... Eu ainda considero que eu discordo, eu discordo do i. Por quê? Só do i. E do restante eu não discordo. Eu não discordo, por exemplo, que o homem, ele por causa do pecado, ficou totalmente depravado, certo? Que tudo nele é, ficou inútil para o bem. Não sobrou nada bom no homem é, depois da queda. É, o que A questão do arminianismo é você ser otimista não com relação ao homem, mas ser otimista com relação à graça de Deus. certo É você acreditar que quando o homem caiu no Éden, e Deus sabia que o homem ia cair, e aí entra a questão: olha, é, o, o, eu acredito que tanto o calvinista como o arminiano vai ser. Vai ter dificuldade para falar assim categoricamente a razão porque o homem caiu foi essa. Não. É totalmente porque ele dificultoso. decidiu cair, certo? O fato é que ele só caiu porque Deus permitiu que ele caísse. Pronto. Todo mundo tem que concordar com isso porque nada acontece debaixo do céu nem em cima do céu sem a pelo menos a permissão de Deus. Então Deus colocou a árvore, a árvore lá para Adão comer? Foi proposital? Foi para prová-lo, mas que Deus sabia que ele ia cair, sabia? Eu sabia que ele ia cair. A questão é que o conhecimento de Deus não é. Ele não tem relação causal, certo? Então, por exemplo, se você é, soubesse o que vai acontecer nos próximos 15 minutos lá na China, no endereço X da rua 1, número 10, com Fulano de Tal, você saber o que vai acontecer significa que você é a causa do que está acontecendo? Não. Então, o mero conhecimento não implica causalidade. Deus pode causar ou não causar. Ele sabe de tudo. Algumas coisas ele causa diretamente e algumas coisas ele não causa diretamente, mas ele sabe que elas vão acontecer. Certo? Então, Deus sabia que o homem ia cair, ele permitiu que isso acontecesse, mas ele tinha um plano. Ele tinha um plano. E nesse plano, a graça já envolvia o homem desde o momento que ele caiu. No dia em que dela comer, de certamente morrereis. Não é o que diz para Adão? Ó, não coma da árvore do que está no de No dia que comer, você vai morrer. E daí, do dia que ele comeu, ele não morreu. Pelo menos não fisicamente, não totalmente, e não eternamente. Né? Ele com certeza se separou do Senhor ali. Houve uma ruptura do relacionamento dele com Deus, e nesse sentido houve uma, uma forma de morte espiritual. Mas Deus vestiu, falou com ele, Deus falou com ele, certo? Então ele. Eu tinha pecado, tinha caído, tinha acabado de assinar a nossa condenação, e Deus fala com ele e ele responde. Significa que ele estava ouvindo. Havia um diálogo com o homem caído. Havia um diálogo entre Deus e o homem pecador, direto. O que significa que mesmo o um homem em pecado conseguia falar com Deus? Por quê? Porque a graça de Deus já estava operando. A graça de Deus preparou roupa para eles se vestirem e a graça de Deus já fez a promessa do Evangelho lá no proto-evangelho, quando Deus vai dar a certeza da serpente. A promessa do Salvador já está ali. A promessa do Salvador não vai esperar aparecer Davi para escrever Salmo, Isaías para escrever 53, o capítulo do livro dele, não. A graça de Deus estava lá. Antes de Moisés nascer para escrever, Deus já estava dando o Evangelho para o ser humano. Então você é ser otimista. Com relação ao poder do que a graça de Deus pode fazer. Ela vem para todos os homens, ela tende a salvação para todos os homens. É, eu entendo a questão filosófica que o pastor Márcio trouxe de, poxa, mas então é, o homem vai desempatar a questão? Vai ser o protagonista? É, eu, eu não consigo ver o diabo tendo um voto nessa questão, mas eu consigo ver que Deus está derramando graça sobre o homem e que a única coisa que o homem pode. Fazer né, para a sua própria salvação é não atrapalhar. Certo? Mas ele pode resistir. Porque eu vejo textos bíblicos me dizendo que ele pode existir. Então eu sou obrigado a adaptar a minha filosofia ao que eu leio na escritura e não o oposto. É. Então é isso. É, é, é esse otimismo da graça que me leva a essa questão. E com relação a outro sentimento que eu sinto é, dos irmãos calvinistas que e também alguns não calvinistas né? existem bastante irmãos não calvinistas que é, acreditam na, naquilo que eles chamam da doutrina da segurança da salvação né? são é, principalmente muitos batistas tradicionais a igreja batista tem muito essa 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 pegada de acreditar na segurança da salvação que é a ideia de você ter certeza da sua salvação eu acredito que qualquer crente fiel que confia no senhor jesus cristo pode ter certeza da sua salvação porque a certeza da nossa salvação está em Cristo. A nossa segurança é a segurança em Cristo, certo? Então, eu sei que enquanto eu estiver em Cristo, eu sou salvo. Se eu sair de Cristo, não tem como ser salvo sem Cristo, certo? E nesse ponto, até essa frase de enquanto eu estou em Cristo, estou salvo, o, o Calvinista também concorda. Ele só vai dizer: é impossível eu sair de Cristo, uhum. certo? É isso que ele vai dizer. Mas até esse ponto que você fala assim: olha, a segurança é a segurança é em Cristo. Enquanto uma pessoa está em Cristo, ela pode ter certeza da sua salvação. E se ela não permanecer em Cristo, não tem por que ela ter certeza de salvação. Certo? É, não, não há razão para ela estar é, preocupada com salvação se ela não está preocupada em estar em Cristo. Ela tem que estar preocupada em estar em Jesus. É a única coisa que ela tem que estar preocupada. É, a única segurança que nós temos e que nós sempre teremos, mesmo quando nós estivermos no céu, é estar em Cristo. É claro que lá no céu não tem possibilidade de cair, graças a Deus. Senão, meu Deus do céu, a gente ia dar um jeito de atrapalhar lá as coisas também. Mas, mas é, daqui 100 anos, daqui 150 anos, todos nós, creio eu, estaremos lá no céu. Oro por isso, para que todos nós estejamos lá no céu. E quando nós estivermos lá no céu, nós vamos continuar estando lá por causa de Jesus. Nunca vai ser por causa de algo que a gente fez. Nunca vai ser por causa da nossa capacidade. Vai ser sempre por causa de Jesus. Toda a nossa segurança da salvação ela está em permanecer em Cristo. Aquele que perseverar até o fim será salvo. Né? O que o Senhor Jesus disse. Então é isso que a gente crê. Mas, por outro lado, eu vejo um problema na, na doutrina é, de acreditar que é impossível perder a, o crente verdadeiro perder a salvação. Ela acaba não conseguindo entregar essa certeza, essa confiança. Eu sei que não é. é o grande motivo dos nossos irmãos que acreditam dessa maneira de, de, de dar alguma segurança emocional para as pessoas. Eu sei que não é isso, certo? O, o grande objetivo é glorificar mais a graça de Deus, é, colocar em uma posição de, de, de tomar a decisão final em todos os assuntos. E, então, assim, é, eu sei que não é a única motivação, certo? Mas existe sim um sentimento muito forte de. Cara, como assim? Se eu não acreditar nessa doutrina, como é que eu vou poder ter confiança no meu coração de que eu realmente vou para o céu que você salvo efetivamente? E aí eu vou me prender a essa doutrina para segurar esse sentimento no meu coração, mas não entrega, porque de fato o decreto que determina que você é um dos escolhidos e eu acredito que existe um decreto com uma lista de nomes. Eu acredito que ele é baseado na presença de Deus sobre quem vai crer e perseverar até o fim. Mas existe uma. Deus sabe quem vai perseverar até o fim. Deus já sabe isso. Eu não sei se o meu nome está lá até eu perseverar até o fim. E ninguém sabe. Ninguém sabe. Quantos irmãos eu já conheci, calvinistas convictos, certos da doutrina da perseverança dos santos, que ficavam. Chateadíssimos quando eu dizia que não acreditava naquilo, e hoje não acreditam em nada, eles desprezaram o Senhor, certo? Então, qual que é a explicação geralmente que vai dar para eles? É a explicação: eles nunca foram verdadeiros crentes. Bom, até aquele dia que eles estavam debatendo comigo, eles tinham certeza que eram, agora eles já não têm mais, e agora todo mundo diz que eles nunca foram, e quem garante que os que estão agora dizendo que são, são de verdade? Eles só vão saber se eles perseverarem. E quanto o camarada não perseverar até o fim, ele não sabe. Então, o que adiantou? Não é melhor você ter uma noção seguinte? Olha, a Bíblia diz que é possível eu perder a minha salvação. Então, eu vou continuar confiando no Senhor Jesus Cristo. Vou parar de fazer as coisas do meu jeito. Vou fazer as coisas do jeito da vontade dele. Vou confiar na palavra dele. E vou continuar fazendo isso até o fim, mesmo que seja difícil e aí eu vou perseverar perseverando até o fim eu vou ser salvo é paz é segurança para o meu coração saber que eu estou em Cristo e eu estou salvo e é até não foi a, a linha que o pastor Márcio defendeu mas alguns defendem que essas várias passagens que falam sobre apóstatas elas estão na Bíblia como o meio que Deus usa para evitar que os escolhidos se percam eu não sei se o pastor concorda com essa posição não né mas alguns pensam assim. Se eles pensam dessa maneira e dizem que é impossível perder a salvação, eles acabaram de neutralizar, uhum. né? É, é por isso que o pastor Barros não vai nessa linha. Né? Ah, é. Eu não sei, mas bom, eu, eu eu acho que seria isso que eu teria que falar agora. Bom, pro final. É, gente, amém. <laughs> amém, porque a a minha esposa já está aqui nisso, é no que vocês não estão vendo, mas ela está aqui com é. cabo de vassoura lá na minha cabeça. Gente, considerações finais agora. Obrigado, que debate maravilhoso. Eu aprendi demais e assim como o pessoal de casa, eu tô com mais dúvida ainda. <risos> Natural. <risos> professor Márcio, obrigado. Fala um pouquinho Sim. do seu projeto. Da... O senhor é professor das suas aulas e deixa um telefone de contato. É. Então eu primeiramente agradecer, né? Foi muito bom. É um debate como esse é, é na verdade, é impossível a gente Desenvolver todos os aspectos né, sim, que sim. são abordados e é mais uma provocação para quem está assistindo estudar e buscar as fontes aí e ver aquilo que está de acordo ou não com as escrituras. É, mas foi um prazer conhecer o pastor Lucas né, e, e também o Israel. E o IBGI é o Instituto Bíblico Graça Irresistível. <laughs> Olha a provocação <laughs> aí. É, tem um I aí. <laughs> Graça Irresistível. <laughs> Ou seja, bem reformado mesmo, né? Não, é, extremo, né? <laughs> é Então, você pode, é um curso é, EAD, de bacharel, e tem ali, dentre os professores, tem o Emerson Maia, que é uma honra para nós tê-lo como professor, e outros professores, Giovanni Bianchini e outros professores que contribuem, todos de linha reformada. É, nós temos como símbolo de fé a confissão de fé de Westminster. Então, é, é uma, é, são todos aliancistas. Então, é uma, é uma instituição realmente reformada. Porque reformada não é só cinco pontos, né? cinco pontos é só a ponta do iceberg. Ah, ah, o nosso contato é, é: você pode entrar pelo site www.ibgi.net.br. Lá você vai conhecer, vai ter os contatos lá, vai conhecer os nossos cursos e já está aberto inscrições para o semestre que vem aí para participar. Excelente. É, pastor Lucas, prazer. Considerações Sinais. Prazer foi todo meu, meu irmão. Graças a Deus. Obrigado, obrigado pelo convite. Obrigado, Pastor Marcio, Para mim foi uma delícia conversar Opa, com o senhor. Fiquei, mim a minha expectativa foi, foi satisfeita. Eu, pelo que eu já tinha visto, o senhor era uma pessoa extremamente sábia. É, é boa de conversa. Obrigado. Espero que a gente possa se encontrar mais Graças vezes. Graças a Deus que eu não tive que debater ambientes. com ele. <laughs> não, eu gostei muito de debater Sim. com o senhor, porque é bom, é bom quando você encontra alguém com o nível do pastor mais para conversar esses assuntos. É, eu que aprendi bastante. Né, gente, eu também Sim. recebi muito, cresci muito. E obrigado. E obrigado os irmãos que estão assistindo. Espero que tenha sido edificante para vocês também. Eu sou pastor da Igreja Batista Povos Nações, quem quiser me encontrar lá aqui, se você mora aqui em Campinas, é lá no, no Jardim Campos Elísios, rua Orlando Silva, número 42. Tá? É, eu tenho um blogzinho também, posso divulgar ele aqui? Com certeza, por favor. <laughs> um blogzinho de vez em quando eu ponho um sermão lá que eu preguei e a maior parte dos textos são meditações, devocionais, e de vez em quando tem uma alguma é, um, polêmica ou outra. É o machado na Excelente. E só é só falar a igreja que eu pastorei, por né? Favor, <laughs> né? Sim. Aqui, por favor, né? Aproveitar, por favor. Eu sou pastor da igreja presbiteriana conservadora no Jardim Caíra, um bairro, em Limeira. Ele fica na rua Evaristo Olivato Filho 931. Então, no Jardim Caíra, quem quiser lá conhecer também, nós estamos lá para recebê-los com alegria muito bom vocês viram né gente graças a resistir, machado aí quem vê pensa os cara é bravo mas ó conversa fluiu aqui gente muito obrigado é, se inscreva no canal compartilhe para o máximo de gente possível na Bíblia Podcast a intenção é essa a intenção é fazer que mais pessoas venham crescer na graça, no conhecimento, venham refletir. Tem muita gente que é contra o debate, né? Sim, sim. Mas olha o tanto de ideia que a gente refletiu aqui, né? Nós somos contra embates, uhum. né? Mas debate é bíblico, sim. Paulo debateu, e assim funciona a nossa vida na fé cristã. Deus abençoe a todos, tamo junto, fique com Deus. Amém.